Fala galera, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal da Engenharia. Aqui quem fala com vocês é o engenheiro Felipe Rodrigues e no vídeo de hoje eu quero conversar um pouquinho com vocês em relação ao caso do edifício Talismã em Praia Grande, né? É um caso que está sendo bastante divulgado essa semana, que aconteceu na quarta-feira à noite, onde os moradores relataram lá um estrondo, parecia até um terremoto, segundo eles. Eles desceram para ver lá no subsolo e um dos pilares tinha sofrido o que a gente chama de spalling, né? Que é um lascamento ali da camada de cobrimento das armaduras. Isso pode ter sido causado por N fatores, e o que eu quero com esse vídeo aqui é analisar junto com vocês o vídeo da reportagem e algumas imagens que eu tenho, né? Qual a intenção desse vídeo? É mostrar. Logicamente que a gente não vai saber o que aconteceu só pelos vídeos, tem que ter uma análise mais aprofundada. Mas o que eu quero mostrar nesse vídeo aqui, tirar um pouquinho de informação desse vídeo, é como a gente consegue proceder, por exemplo, um laudo ou até um parecer técnico nesses casos, né? Como que a gente faz a análise para chegar num uma possível causa do acontecimento, certo? Então, o que eu quero fazer é assistir o vídeo junto com vocês, né? A gente vai analisando frame a frame do vídeo e vamos buscando informações, tentar tirar o máximo de informações para que a gente possa conseguir ali formular alguma possibilidade, né? Algum, digamos, fator que possa ter levado a essa patologia, certo? Então, nós vamos analisar frame a frame e as imagens que eu também tenho aqui para a gente ver se a gente chega em algum lugar, certo? Então, vamos lá. Vou colocar aqui o vídeo. Eu vou pular essas partes aqui da reportagem em si, que ela fala que aconteceu na quarta-feira à noite, por volta das 22 horas e tal. Isso não interessa para a gente. Eu vou para a parte onde começam as imagens aqui. Bom. A primeira imagem que aparece é essa daqui, né? Nessa imagem, o que que a gente pode notar logo de cara? A primeira coisa que me veio aos olhos aqui, que me ressaltou os olhos, são essas rachaduras aqui, ó, certo? Porque as pessoas elas se atêm apenas ao pilar, né? O que possa ter ocorrido com o pilar, mas a gente também tem que analisar como está a situação do edifício como um todo, né? A gente pode notar aqui que já existem algumas rachaduras e essas rachaduras, né, fissuras, rachaduras, elas estão marcadas, certo? Ó, tem uma marcação aqui, tem marcação em todas as fissuras praticamente. Aqui não sei se dá para vocês enxergarem, mas tem uma fissura que desce aqui mais ou menos a 45 graus e ela é tão antiga que dá até para ver sinal de água aqui, ó, de alguma tubulação ou algo do tipo. Água escorrida em apenas uma parte dessa fissura, né? O que indica que é uma fissura antiga, porque isso daqui, né, a gente não vê em fissuras novas, nem em trinca nova. Então a gente vê isso só em fissuras antigas. Nós também conseguimos ver aqui que aqui tem uma parte grande aqui que lascou. E ela está até aqui embaixo, ó, bem colocadinha, né? A gente consegue ver a marcação aqui, o que indica que essa marcação foi feita antes dessa parte lascar. Então, eu até pensei na possibilidade. Será que foi a equipe que foi fazer o laudo em relação ao pilar que fez essas marcações, né? Aí, assistindo o vídeo com mais atenção, a gente consegue chegar a uma conclusão quase que 100% de certeza que essas marcações foram feitas antes dessa equipe, tá? Eu vou mostrar para vocês alguns fatores, ó. Aqui também tem uma marcação que está atrás da tinta, parece ser uma marcação bem antiga, né? Então dá essa impressão, né, que é uma marcação que está atrás da tinta. Aqui nós também temos outras marcações. Então isso indica o seguinte: esse edifício, muito provavelmente, ele já estava sofrendo por
patologias, e essas patologias estavam sendo estudadas ou até mesmo sendo corrigidas de alguma maneira. Então, é algo pré-existente. A gente não pode alegar que, por exemplo, um veículo bateu nesse pilar e esse pilar sofreu um colapso, por exemplo. Então, isso a gente pode eliminar. Quando a gente faz um laudo, um parecer técnico, a gente vai por eliminatórias. A gente faz lá um brainstorm de todas as possibilidades e vai eliminando uma a uma até ficar com somente uma ou com poucas possibilidades para que a gente possa escolher qual tem a maior chance de ser o que realmente aconteceu. Então vamos seguir um pouquinho o vídeo aqui, tem mais informações interessantes para a gente ver. Vou seguir frame a frame aqui, ó. Aqui a gente consegue ver os elementos que foram lascados, né? Nessa parte aqui, ó, que vocês estão vendo, está marcando para vocês aí na tela, é exatamente praticamente o cobrimento todo, né? Do elemento de concreto. Mas o que me chamou a atenção foi as cores do concreto, porque nitidamente essa parte aqui é a parte interna do concreto, e vejam que nós temos duas cores diferentes, né? Um concreto um pouco mais escuro, um concreto um pouco mais claro. Pode ser que tenha sido feito ali um reparo, né? Assim como a gente consegue notar aqui também, ó, que essa parte aqui onde está descascado, será que seria um descascado mesmo, algum reparo? Parece que ser um descascado, né? Que a tinta aqui saiu e deixou o concreto exposto. Mas enfim, a gente tem que buscar todas essas informações para que a gente possa chegar a um veredito. Aqui nós temos dois concretos com cores diferentes, o que pode significar alguma coisa ou não. Tudo isso a gente tem que colocar na ponta do lápis e ir anotando para que a gente possa depois avaliar. Aqui nós temos a armadura, né? Essa armadura parece ser uma bitola de 10 ou, eu acredito que seja de 12 milímetros, a gente não consegue ter referência de escala aqui para a gente ter uma certeza, mas provavelmente é uma armadura de 12 milímetros com um estribo aqui de 6.3 milímetros, aparentemente, tá? Então, é uma armadura relativamente comum para esse tipo de pilar, é um pilar parede, provavelmente que deu uma armadura mínima, né? Apesar de ser um edifício de 14 andares, né, pelos andares que eu contei, é um pilar que, ao meu ver, não tem tanta carga assim, porque ele é muito próximo de um outro pilar, né? Eu posso estar falando besteira, porque eu não conheço o projeto. Mas pela quantidade de armadura e pela idade do edifício, que tem 12 anos, e esse pilar nunca trouxe problemas até então, a não ser aquelas patologias que estavam presentes ali, provavelmente o pilar ele foi bem dimensionado, acredito eu. Então, não é algo que a gente pudesse constatar que foi um erro de projeto ou algo do tipo, né? Ao meu ponto de vista, não conheço o projeto. Lembrando, pessoal, esse tipo de vídeo aqui, ele é baseado nessas informações que a gente encontra na internet, né? Quando a gente vai fazer um laudo, a gente tem que ter muito mais informações, né? Então, seria algo muito antiético eu falar, não, aconteceu isso, aconteceu aquilo, a gente está apenas encontrando aqui um mar de possibilidades e filtrando o que pode ter acontecido. Então, essa aqui é a imagem do pilar, ela mostra o quê? Que essa parte aqui de baixo é a parte onde o pilar ele se manteve no eixo, no centro de gravidade, e essa parte aqui onde teve essa flambagem das armaduras é onde ocorreu o cisalhamento, né? Na minha opinião, é quase certeza que esse pilar sofreu um cisalhamento e eu vou explicar por que daqui a pouco para vocês. Então, o cisalhamento é quando o pilar ele sofre praticamente um corte transversal ali com uma linha diagonal por conta de vários fatores, né? Pode ter sido ali uma redução de seção em algum ponto, né? Então a gente tem que analisar esses fatores aí. Vamos avançar aqui. Aqui é uma outra parte
que mostra as armaduras. E detalhe, né, se atentem nesse ponto aqui, ó, havia uma marcação, por algum motivo, o número 4 aqui, uma linha feita com uma tinta vermelha, que poderia indicar, né, alguma marcação por fissura ou algo do tipo. E isso daqui nitidamente é uma marcação que ocorreu antes desse spalling, desse lascamento. Então, isso é mais um indício do que esse pilar já vinha sendo estudado antes disso ocorrer, tá? Por algum motivo, né? Então, é um indício forte sobre isso. Aqui também no cantinho, ó, também tem uma parte aqui com uma tinta vermelha, que provavelmente é uma marcação, né? E aqui a gente consegue ver várias trincas, né? Fissuras, não sei se é trinca ou fissura, provavelmente aqui já é uma trinca pela abertura aqui que já está. Eles fizeram uma marcação para que eles pudessem fazer o controle dessas fissuras, né? Geralmente eles fazem esses riscos para depois ficar mais fácil para que eles façam a medição dessas fissuras e ver se essa fissura ela se manteve ou ela está ativa, né? Então, quando essa fissura está ativa, é porque o edifício ele está sofrendo movimentação excessiva, causando a ampliação, né, a continuação dessas fissuras aí. Então, essas marcações aqui nitidamente foram feitas antes disso acontecer. A gente consegue ver aqui também vários problemas de. Aqui já é uma parte mais estética, né? Mas o revestimento dessa paredinha aqui também caiu. E as fissuras e trincas aqui são bem antigas, porque a gente consegue ver marcas de água aqui, provando aí que são antigas, não é coisa nova, tá? Então vamos avançar aqui mais próximo aqui a gente consegue ver, né? Fissuras aqui, né? Fissuras aqui na rampa. Então era um edifício que já apresentava certos problemas, né? Vamos avançando, avançando, vou voltar um pouquinho. Ó, aqui é uma coisa que chamou atenção e é uma provável causa, né? Tá vendo aqui próximo na mão da mão desse senhor aqui, ó? Nós temos um buraco aqui, ó. E esse buraco não parece ter sido feito por conta do pilar, né? Das tensões pilar, enfim. Ele parece ter sido feito antes, tá? Apenas parece. Por que que eu digo isso? Porque, ó, olha a quantidade de material que nós temos aqui embaixo. Esse buraco aqui precisaria de muito mais material para ser completado, tá? Então, essa é uma possível causa, por quê? Se eu estivesse batendo o olho, se eu tivesse que dar um parecer técnico somente com essa imagem, eu falaria que provavelmente alguém causou isso daqui, né? Por algum motivo, eu estava fazendo algum tratamento no pilar ou sei lá, estava querendo passar alguma tubulação ali, enfim. E com essa diminuição de seção aconteceu isso daqui. Eu vou mostrar para vocês. Eu fiz até um desenho aqui. Imagine o seguinte: nós temos o pilar aqui, né? Esse pilar tá com a seção cheia, daí é feito aqui uma espécie de um corte aqui nesse pilar. Com esse corte aqui, o pilar ele sofre uma redução de seção, né? Quando ele sofre uma redução de seção, o que que vai acontecer? Ele vai ter aqui o que a gente chama de linha de cisalhamento, linha de corte, que é exatamente isso que está aqui, ó. Como ele teve uma diminuição de seção aqui embaixo, ele vai estourar aqui em cima, que é justamente o que aconteceu aqui, ó. Veja só, eu tenho uma abertura aqui embaixo e ele foi estourar aqui em cima, aproximadamente uma inclinação de 30 graus, né, que é o bem comum para esse tipo de cisalhamento, essa inclinação de 30 graus, e ele foi ter aqui uma flambagem das barras justamente nesse ponto, devido à falta de material que a gente tinha num ponto logo abaixo, né? Então, se eu tivesse que dar um parecer com essa imagem,
Eu diria que o pilar sofreu um cisalhamento por conta de uma ausência de seção nessa parte inferior, certo? Então, é muito nítido aqui que foi o pilar, com certeza, que sofreu um cisalhamento. Isso é sem dúvida, não tem dúvida que ele sofreu cisalhamento. Por conta do quê? Aí que a gente tem que analisar, certo? Se isso aqui foi feito por alguém, né? Ou se isso daqui foi algum tipo de acidente, algum tipo de patologia, que causou essa abertura aqui na parte inferior do pilar. Mas vamos avançar. Aqui nós conseguimos ver outras rachaduras, mais indícios que essa marcação foi feita depois. Nós temos aqui um P, provavelmente um P12, alguma coisa assim. E nós temos uma data aqui também, ó. É 0804, tá? Isso pode indicar o quê? Parece ser uma data, né? É 28 do 04, pode ser dia 28 do mês 4 ou alguma coisa parecida com isso. Então, mais um indício de que essa marcação foi feita anteriormente. Então, a gente vai analisando todas as imagens, consegue ver uma fissura aqui na viga. Essa viga é uma viga que liga dois pilares, né? O pilar que sofreu aquele cisalhamento. Por conta do cisalhamento, houve um deslocamento na viga e essa viga fissurou aqui, transversalmente, né, na sua seção, por conta de um acréscimo de tensões não previstas por esse deslocamento. Mais fissuras aqui, tá? Então nós temos várias fissuras. Aqui mostra uma imagem da tubulação vazando, né? E não é um vazamento recente, porque a gente consegue ver marca de água na tubulação toda. Aqui mais imagens do pilar, certo? Mais marcações aqui. Aqui a gente consegue ver as armaduras que sofreram a flambagem. E vejam só que interessante, aqui vem um fato muito legal da gente entender, a importância dos estribos, né? Olha que um estribo relativamente fino aí, bem mais fino que as armaduras principais, conseguiu, né, manter a flambagem, né, dessa armadura longitudinal. Então, os estribos, eles servem justamente para isso, para manter a barra alinhada, né, sem sofrer nenhum tipo de deslocamento lateral ou flambagem. Estamos avançando aqui. Aqui é o edifício, né? A gente pode ver aqui que tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Daí eu acho que tem mais uns 3 andares para baixo. Eu contei em uma das imagens aqui 14 andares. Daqui para frente eu acho que não mostra mais nada. Vamos avançar. Aqui tem mais uma imagem do pilar. Nessa imagem do pilar, a gente consegue ver nitidamente um deslocamento desse pilar, tanto por essa fissura aqui de baixo, né, que a gente consegue notar que sofreu realmente ali um deslocamento, né, daquela faixa vermelha ali. Então, o pilar ele saiu do eixo do centro de gravidade dele, né, por conta do cisalhamento. E ali atrás, a gente consegue ver todas as fissuras, né? E também temos aqui algumas imagens. Vou abrir aqui as imagens. Então, essas imagens aqui a gente consegue encontrar lá na internet. E mostra aqui várias fissuras, várias marcações antigas, o que indica que isso já vinha acontecendo há bastante tempo. Aqui a gente consegue ver aquela abertura, né? E o deslocamento aqui do pilar, né? Nem está tão nítido aqui nessa imagem, mas dá para a gente notar o que aconteceu mais ou menos, né? A linha aqui de corte desse pilar, aproximadamente aí, 30, até menos, né? 30, 20 graus aqui. Então, provavelmente aconteceu realmente um cisalhamento. Nessa imagem aqui,
A gente consegue ver melhor a exposição das armaduras, as marcações. E aqui nessa imagem também a gente consegue ver o deslocamento aqui do pilar, certo? Onde essa parte aqui de baixo ela se manteve no seu centro de gravidade, e essa parte aqui de cima sofreu um deslocamento aqui, ó, com efeito cunha, devido à ausência de material aqui nessa parte de baixo. Então, é um edifício que já vinha sofrendo alguns problemas, tá? Então, pode ser sim. Eu falei anteriormente que provavelmente não era um erro de projeto, mas se ele já vinha tendo problemas tão antigos assim, pode ser que seja um problema de projeto, até porque o edifício ele não estava totalmente ocupado. De 56 apartamentos, só 12 estavam ocupados, ou só 12 pessoas estavam ocupando esse edifício, né? Porque provavelmente era um edifício de temporada, como é uma área litorânea, então bem comum que isso aconteça, né? Que seja um edifício de temporada. Então é algo que a gente tem que estudar bastante para entender as causas disso. Se foram causas que já tinham, né, vindo ocorrendo ali, já tinham um histórico, ou se foi algo que aconteceu de forma repentina, né? O estouro do pilar aconteceu de forma repentina. Mas provavelmente esse pilar já estava com certos problemas, né? E só foi ali a, digamos, aquela, sabe aquela peninha final que cai ali para dar o limite, né? Que aquele elemento é capaz de resistir. Acredito que seja isso que aconteceu, né? O pilar ele resistiu até o máximo que ele conseguiu, e por algum motivo ele sofreu esse cisalhamento aí, tá? Então, tem que ser feito um estudo muito bem apurado sobre o assunto para realmente chegar a um veredito. Nesse vídeo aqui, o intuito foi mostrar o que era possível ver nas imagens, tá? Nós chegamos em uma possível causa, que é o cisalhamento do pilar, mas a causa do cisalhamento, né, tem que ser analisado aí com mais rigor, digamos assim, certo? Então é isso, espero que esse vídeo tenha sido de alguma forma proveitoso para você. Se você gostou, por favor, não deixe de curtir, se possível compartilhar, porque isso ajuda demais o canal. E eu aguardo vocês no próximo vídeo. Valeu e até lá!